Olá, como vai? Hoje é o nosso segundo estudo. Espero que você esteja aí animado, disposto a aprender conosco um pouco mais da palavra de Deus. A lição da Escola Sabatina é esse manual que nós temos semanalmente estudado. Estamos falando sobre a promessa, a aliança eterna de Deus. À medida que você vai estudando a lição da Escola Sabatina, você vai conhecendo mais a Bíblia. Isso é importante para o seu crescimento espiritual. Segundo, fortalece as nossas convicções na palavra de Deus. Ou seja, nós vamos estar fortalecidos nos assuntos espirituais e na doutrina bíblica. Terceiro, nos impulsiona a partilhar a cada dia o aprendizado. Se eu aprendo, eu me animo a ensinar outras pessoas também. Você vai ser um discípulo de Jesus através da lição da Escola Sabatina. E o quarto, une e fortalece a família. Este é o momento para nós unirmos a família, estarmos em família. Os filhos, a esposa, o líder espiritual, que é o esposo. Enfim, quero te convidar, mais uma vez nessa semana, a estudar a Bíblia conosco através das lições da Escola Sabatina. Venha conosco e vamos aprender hoje com o pastor Fernando e com seus convidados. Olá, bem-vindo. Esse é o programa Classe de Professores aqui da Associação Paulistana. Você que é o nosso amigo antigo, nos acompanha toda sexta-feira à noite, é bem-vindo. E você que está vindo pela primeira vez também, né? Bem-vindo por nós todos que já estamos acostumados a estar aqui. Bom, você sabe, nós estamos agora iniciando uma nova série, com uma carinha nova, né? Alguma coisinha nova, mas um formato diferente também, né? O nosso programa é gravado e a gente tem três equipes, cada equipe numa sexta à noite. Então, primeira equipe na primeira semana, segunda na segunda, terceira na terceira e assim por diante. Hoje eu vou apresentar para você a nossa segunda equipe de feras, porque desde que esse programa existe a gente só tem gente fera, gente de Deus aqui nesse no programa. Classe de professores. Bom, vamos apresentar a minha equipe. Você vai ver que a apresentação é mais curta. Eu tenho lá em cima na tela o Lucas Iglesias, que por coincidência usa um óculos igual ao do pai dele. Depois a gente tem o Lucas, ele é professor no NASP, né? Professor de teologia lá. O Luciano, que é pastor auxiliar na Nova Semente. Aí, bem-vindo, Luciano, bem-vindo, Lucas. E o Andrei. O André, que está no distrito do Jaguaré, aqui na Paulistana também. Olha que time legal. Bom, a gente sempre começa o programa com uma oração, mas antes de orar, vou lembrar você, compartilha o nosso link para que muitas pessoas acessem, né, o programa. Ah, a gente tem uma outra novidade. Nós estamos disponibilizando para você o programa em PowerPoint e estamos disponibilizando também em Word, tá? Você quer ler na forma de um comentário, você quer ler, quer anotar. Todos os comentários que estão sendo feitos aqui, você vai ter aí em Word para você também, tá bom? Bom, a gente também tem uma novidade especial, que é o nosso programa está em Libras. Então, todos os nossos queridos irmãos e amigos surdos são todos bem-vindos também, porque nós estamos em Libras e acessíveis também para você com a Escola Sabatina. Pessoal, antes da gente começar, vamos fazer uma oração e eu vou pedir então para o Luciano. Ora conosco, Luciano, por favor. Oremos. Querido Deus, nosso Senhor, obrigado, bom Pai, por mais uma oportunidade que a gente tem de, entre amigos, poder falar da Tua Palavra, poder meditar nela e poder mais uma vez ser impactado com o Teu amor, com a Tua fidelidade, com a aliança que o Senhor fez conosco. É uma aliança de amor eterno. Que isso nos motive a respondermos a Ti, devolvendo esse amor com também compromisso, fidelidade e nos permitindo, ó Deus, sermos usados por Ti nesse mundo. Esteja conosco nesses momentos, é isso que a gente pede, em nome de Jesus. Amém. Amém. Bom, você já sabe, a gente está estudando a lição A Promessa, que fala sobre aliança, um assunto fantástico. Tenho aprendido um monte com essa lição. E nós vamos começar, vamos lá, vamos começar assim. A gente sempre junta o sábado e o domingo, o sábado é aquela introdução pequenininha, e aí a gente já junta com o domingo, né? Quem começa pra gente? Sábado e domingo, quem dá essa introdução pra gente na lição? Vamos lá. Quem se habilita? Acho que eu posso começar falando alguma coisinha sobre os fundamentos da aliança. A gente está estudando sobre o testamento, sobre as alianças, né? E logo no início, na introdução dessa lição,
ela propõe para a gente algumas definições fundamentais do que era a aliança no Antigo Oriente Próximo. É curioso destacar, acho que o primeiro destaque é que a aliança bíblica ela tem a sua interface, ela tem a sua relação com as alianças, os tratados, os pactos que eram feitos no mundo secular, pagão, da época. Na realidade, ela aparece na mesma estrutura, muitas vezes. A expressão berit, né, ou karat berit, que era cortar a aliança, era a ideia de que você estivesse propondo aquilo como aquilo que está acontecendo com esse animal, ou seja, com o corte, com o sacrifício, ou com o animal envolvido na aliança, aconteça com quem descumprir as partes, as cláusulas desse contrato. E tinha um padrão, e aí eu queria destacar que esse padrão, quem sabe na nossa conversa, esse padrão vai aparecer também nas falas dos próximos dias da semana, mas no mundo conhecido da época, os pactos tinham um padrão, e a gente vê esse padrão nas alianças que Deus propõe com o homem. Começava com um preâmbulo, onde se identificava o autor, se dizia os atributos desse autor da aliança, havia uma espécie de um vocativo sobre quem era esse autor, o propositor da aliança. Depois tinha uma segunda etapa, uma segunda parte, que fazia-se um prólogo histórico de como o autor, de alguma maneira, abençoou aquelas pessoas que estão entrando em aliança com ele. Uma descrição do que, se fosse um pacto entre um rei e um vassalo, de todas as maneiras como aquele rei abençoou aquele vassalo, de como ele presenteou aquele vassalo, de como ele interferiu positivamente na vida daquele vassalo. Depois disso, tinham as condições, que eram estabelecidas de maneira bem clara. Não era implícito, não. Era bem explícito as condições daquele contrato, daquele trato, né? E aí você tinha as obrigações impostas, você tinha as consequências também colocadas ali e o propositor e também aquele que estava entrando em aliança, ou seja, o vassalo, ele também tinha naquele momento que concordar, dar o seu aceite àquela ideia. Depois daquilo tinha uma espécie de uma devoção ao pacto, devoção que eu quero dizer, estabelecia ritos periódicos de leitura daquele pacto, aquilo devia ser lido e relido sempre que tivesse à tona ou fosse contestado as cláusulas daquele contrato. São seis, eu destaquei seis elementos, eu falei quatro, tem mais dois. Outro elemento que tinha necessidade de ter numa aliança feita no mundo conhecido da época era que tinha que ter testemunhas daquele pacto. E aí tinha essas testemunhas, às vezes eram, no mundo pagão, divindades. Então se elencava ali uma porção de deuses que testemunhavam aquele pacto. E por fim, tinha uma fala de bênçãos e maldições, caso houvesse o descumprimento, ou o cumprimento, as bênçãos e o descumprimento das maldições, quais seriam, de fato, as consequências, no caso de um distrato daquele contrato, né? Bom, ao longo, eu acho que da nossa conversa aqui dessa semana, a gente vai ver que tem um evidente paralelo entre as alianças seculares do mundo conhecido da época com as alianças que Deus propõe desde o Éden em diante, nos testamentos que ele propõe com o homem, e ele entra nessa aliança com o homem. Mas mais desse início, o que eu queria colocar como fala final minha aqui é que as alianças são talvez, as alianças bíblicas agora, a aliança que Deus entra com o homem e que ele reforça com os patriarcas, elas são talvez o maior testemunho da graça de Deus intertestamentária. Em todos os seus testamentos, em todos os seus pactos, em todas as suas alianças, ele revela e manifesta a sua graça como o centro de tudo aquilo. Então, estudar as alianças, mais do que tudo, é estudar a graça de Deus revelada desde o Antigo Testamento, desde pós-lapso, né? No acordo que ele entra com Adão pós-queda, até a cruz e a aliança que ele entrou conosco. Que maravilha! Obrigado aí por essa introdução, que é nada, estava ótimo, né? Obrigadão aí, André. Agora, veja só, eu estava pensando aqui, né, em termos da visão cósmica do mundo, né? Eu descobri aqui, estudando essa lição, a gente até
viu na última lição, né? O que eu chamei de graça antes da graça, né? Sei que isso pode acontecer, mas que é ao Deus criar o homem, ao ele colocar aqui, criar tudo para o homem antes, dar o domínio e tal, isso tudo é graça, né? Ele fez sem que as criaturas, né, merecessem, e deu tudo isso aí para o ser humano, né? Aí tudo isso estava vinculado, todas essas dádivas de Deus, Deus é amor, Deus resolve criar, todas essas dádivas estavam vinculadas a um relacionamento, né? A uma permanência em Deus, mesmo a vida eterna, a eternidade, né? Estava vinculada a isso. Aí o homem rompe esse relacionamento e aí o homem cai, né? Cai de posição. E essa aliança, ela é um revínculo, né? Uma revisitação de Deus. Deus busca de novo o ser humano, né? Para fazer esse vínculo, essa aliança, né? Ou seja, aí entra de novo a graça, ou seria uma segunda visão de graça, que é depois do pecado, né? Eu fiquei abismado de ver essa coisa assim, achei maravilhoso tudo isso aqui. Posso só fazer um comentário? À vontade, gente, à vontade. E é muito interessante, né, esse elemento que o André falou, né, da graça relacionado à seriedade da aliança, né? O André pontuou aí a karat berit, né, cortar uma aliança, que a gente vê, eu acho que uma evidência bem, bem nítida lá em Gênesis 15, quando Abraão corta os animais e faz uma aliança com Deus. E eu digo agora da seriedade, justamente nessa linha do que vocês estão comentando sobre a graça. Porque, assim, não, olhando de um aspecto humano, a aliança não faz nenhum sentido, né? Não faz nenhum sentido. É absurdo, né? É absurdo um Deus que se relaciona com o ser humano. E isso não é só um absurdo para a gente hoje, né? É um absurdo para o ao redor de Israel, né? Os outros povos olham para Israel e falam assim, como assim esse Deus se relaciona? Esse Deus fala o que ele espera? Esse Deus se comunica? Deixa eu te interromper. Deixa, claro, eu te interromper, só fazer um parênteses. eu conheço uma pessoa, né, e que ela é de uma outra religião, né, e ela não é cristã, e ela diz assim, eu não consigo entender essa coisa da graça, esse negócio de graça é meio injusto, assim, né, porque como é que pode Deus fazer tudo e eu não fazer nada? É injusto esse negócio, né? E é injusto, né? Graças a Deus que é injusto, né? Exatamente. Então, não faz sentido, né? Um Deus que... E eu gosto bastante dessa ideia, que é um Deus vulnerável, né? Que se coloca intencionalmente numa posição de vulnerabilidade, né? Porque ao fazer um relacionamento verdadeiro traz consigo vulnerabilidade, né? Porque tem liberdade. Então, Deus está se colocando como vulnerável e aqui numa extremidade assim, bem, bem intensa, que é colocando a vida dele, se isso fosse possível, né, em jogo. Né? Não, uma das coisas também que eu acho interessante disso que o André falou, dessa relação, né, os paralelos que a gente poderia chamar entre as alianças bíblicas e as alianças que aconteciam no Antigo Oriente Próximo, né? Esses paralelos, eles são importantes porque mostra que nesse intuito de Deus, né, nesse intuito divino de se aproximar, ele se rebaixa também, né, e aqui eu acho que entra dentro desse aspecto da vulnerabilidade, para falar a linguagem humana, para falar em termos em que os seres humanos vão entender. Então, assim, esse esforço divino de se revelar, ele envolve completamente o tema das alianças também. Porque, poxa, como que a gente conheceria de fato quem é Deus se ele não se envolvesse com a gente? Se ele não nos acompanhasse por todos os momentos, né? Se ele não guiasse a nossa história e não agisse no tempo e no espaço, né? Como que a gente conseguiria? Até hoje a gente tem dificuldade, né? Como falar sobre um Deus que é, assim, tão acima de nós, né? Mas, ao mesmo tempo, tão próximo. Mas isso a gente só consegue entender porque Deus escolheu se aproximar, por mais que seja... de certa maneira, limitar um pouco quem ele é para se fazer entendido, né? Então, ele dialoga com a cultura da época, ele dialoga com a linguagem da época para que as pessoas ali, Israel e nós hoje também, pudéssemos entender quem é Deus, qual é o seu caráter, os planos que ele teve para a humanidade no início e que ele continua tendo, apesar de nós, né? Vocês queriam falar mais alguma coisa sobre esses fundamentos da aliança aqui? Ou a gente pode seguir para a aliança com Noé?
Tem alguém gostaria de dizer mais alguma coisa? Só um comentáriozinho que eu acho legal. É mais assim, teórico, né? Que a expressão que o Andrei falou, berit, né? Ela, uma das grandes possibilidades é que ela venha de uma outra língua antiga, que é o acadiano, né? De uma palavra que é a palavra biritu, é a ideia de acorrentar, de amarrar. Então, tem até um texto clássico que a gente fala quando vai falar dessa expressão, que é Oséias 11, 4, né? Que Deus vai lembrar Israel da aliança que ele fez com Israel, trazendo o povo de fora do Egito, e ele fala que com laços de amor, com correntes de amor, ele trouxe o povo. Então, de novo, né, a seriedade desse compromisso, que é como se fosse um laçar, né, um amarrar, um acorrentar, né, porque é sério, implicações sérias esse compromisso. E é em si mesmo um contrassenso, né? Porque como é que pode ser corrente, que é usado para prender, para laçar, né? E amor, que o amor liberta, né? Essa corrente de amor, ou seja, o corrente de amor, ele reforça não a corrente, não o fato de que, não de que a pessoa está presa, mas reforça o amor, né? Que é um amor tão fantástico, um amor tão grande, que é como se fosse impossível de você escapar de um amor tão maravilhoso, né? Isso é que é fantástico nesse relacionamento, porque a busca do relacionamento e a proposta de aliança não parte do homem para Deus, mas parte de Deus para o homem, né? Vamos lá para a aliança com Noé. Quem se habilita? Eu posso, apesar de estar falando bastante, posso falar? Manda ver, manda ver. É interessante, né, que pela primeira vez no texto bíblico a gente vai ter de fato a palavra aliança, né? A palavra berit na história de Noé. Então, vão existir várias discussões, né? Dos teólogos, vão ficar um tempão debatendo se existe aliança antes daqui ou não, né? Só que alguns indícios parecem indicar, sim, que existe aliança, né? Primeiro, que lá em Gênesis 6,18, né? Quando Deus fala: "Mas com você estabelecerei a minha aliança." Essa palavra estabelecer no hebraico tem a ideia de confirmar uma aliança, né? De manter em pé. Então, uma aliança que já existe. Além disso, tem um outro texto lá de Oséias, né? Oséias 6, 7, onde nós também vemos esse elemento, né? Oséias 6, 7 tem assim: "Mas eles transgrediram", em referência a Israel, né? "A aliança como Adão, e eles foram infiéis a mim." Então, o povo de Israel transgride a aliança como Adão transgrediu, né? Então, já existe uma aliança anterior a isso. Só que aqui, em específico, na aliança de Noé, a gente vê também outros elementos bem interessantes que são, entre aspas, reproduções do que a gente já estudou em relação à criação, né? Então, principalmente quando a gente estuda o capítulo 9 de Gênesis, a gente vai ver vários elementos se repetindo, né? Então, por exemplo, em Gênesis 9, Deus abençoa Noé e seus filhos, igual a gente tem lá nos capítulos iniciais de Gênesis. A gente ouve a expressão crescer e multiplicar, tem a referência a aves do céu, animais da terra, peixes do mar. Também é dito sobre o homem ser feito à imagem e semelhança de Deus, né? E a gente tem uma espécie de recriação do mundo, né? De novo, tudo que a gente estava falando, né? De graça abundante aqui, porque o mundo ia ser destruído, mas Noé é poupado e aqui tem graça, né? Apesar de Noé ser um homem íntegro e justo, a gente vê claramente que ele sai da arca, faz um sacrifício, que é a coisa correta, e a primeira coisa que Deus fala é mau o desígnio do coração de todo homem, né? Essa é a conclusão depois de Noé fazer o certo, né? O íntegro. Então a ênfase está em Deus. Só que existem diferenças, né? Dessa aliança inicial edênica para agora com Noé. E no texto, em Gênesis 9 especificamente, as diferenças envolvem, primeiro, né, no versículo 2, capítulo 9, a gente vê a referência a pavor e medo que os animais teriam, porque lá em Gênesis 1 é dito sobre a alimentação deles, envolvendo as sementes, o que nasce da terra e etc. E agora é dito no texto: tudo que se move vai servir como alimento, né? Então, claramente aqui o texto não está falando que é tudo, todos os animais, né?
até essa relação com Gênesis 1 ajuda bastante a gente entender isso, porque a linguagem de todo, tudo, kol em hebraico, se repete aqui, né? Então, é para manter esse diálogo. E, além disso, né, já existe distinção de animais e até existe uma estrutura no texto que parece apontar a distinção de animais puros e impuros com a dieta que Adão e Eva vão ter, desculpa, que Noé e sua família vão ter depois do dilúvio. Mas a gente vê, sim, elementos diferentes, né? Contudo, a graça permanece, né? A aliança permanece, e agora, a partir de um novo casal, vai começar tudo de novo, né? Vai começar tudo do zero, recriação. Porque é assim, né? A realidade da história do mundo, como a gente vê na Bíblia, né? O juízo, a destruição, é destruição, é juízo, mas também é uma oportunidade de recriação, de recomeço, né? E a gente vê isso claramente aqui, Deus dando essa oportunidade para Noé e sua família e para o mundo, né? É verdade. Eu gostei de uma comparação que tem aqui na lição, né, com o negócio de bactéria, né? Como é que se proliferam as bactérias, né? Muito. E a gente vê exatamente isso, como é que se proliferou o pecado na Terra, né? E para que a coisa ficasse tão ruim e tal. E alguns textos, assim, onde citações aqui, né, do livro História da Redenção, onde fala assim que a mente humana perfeita, o corpo saudável, isso aí ajudou ainda mais a se proliferar, né? Porque as pessoas iam com toda a força, com todo o conhecimento, e aquilo proliferou demais, a tal ponto que realmente que aquilo contaminou o mundo inteiro. Eu acho que a gente nem conseguiria ter uma noção tão grande disso antes da Covid, né? E a gente vê como é que esse negócio prolifera com uma rapidez tremenda e tal. E o pecado foi isso, né? Atingindo o mundo inteiro. E aí eu gosto sempre de ressaltar o fato de que o ato de Deus de anunciar e de dar 120 anos e de anunciar essa destruição, porque nós estamos falando aqui de aliança, de Deus recuperar, de um recomeço, né? Mas o ato de Deus de fazer esse recomeço, né? E eu estou sendo incomodado por um pensamento enquanto eu falo, porque nós estamos vivendo, todos os estudiosos do mundo inteiro chamam o ano de 2021 como o ano do recomeço, né? O reset, né? Então, o tempo todo eu estou falando do recomeço do gênero, do dilúvio, estou lembrando desse ano, que tem tudo a ver com essa época nossa aqui, né? Então, é porque Deus, o pensamento de Deus está sempre na eternidade, Ele quer garantir a nossa vida eterna. Então, pensando em garantir a vida eterna, ele preserva o evangelho, que é o Cordeiro, né? O anúncio de que um Messias, alguém viria para morrer no nosso lugar e pagar o preço do pecado. Então Deus preserva com Noé, porque senão Noé morreria e o evangelho se perderia, e eternamente poderia nascer milhões e milhões e bilhões de habitantes nesse mundo, mas ninguém alcançaria a vida eterna. Então Deus preserva isso aí e faz esse recomeço. E como isso tem muito a ver com o nosso tempo hoje, né? Se estão chamando o 2021 como ano do recomeço, do restart, do reset, eu acho que nós podemos ser os portadores dessa notícia, dessa aliança, né? O que é que vocês acham aí? Ah, sem dúvida, sem dúvida. E uma das coisas, Pastor Fernando, que essa aliança de Deus com Noé, ela é muito marcante para mim, assim, ela é impactante, é que, como o Lucas bem mencionou, depois que Noé sai da arca, e até então a gente tem a ideia, né, de que por Noé ser justo e íntegro, é que ele foi poupado e tudo mais, né, por características dele, por méritos dele, mas quando ele sai e oferece sacrifício, e Deus lê o coração de Noé e de sua família e vê que eles também têm a mesma tendência ao mal como os outros, a gente se pergunta, né, poxa, mas por que então Noé, não é? Mas uma coisa que para mim é muito importante, já que a gente está mencionando que alianças, através das alianças, Deus ele revela quem ele é, então aqui eu vejo uma marca da fidelidade de Deus muito forte. Porque lá em Gênesis 3:15, ele tinha prometido para a mulher, né, de ti virá um descendente
que esmagará a cabeça da serpente, a primeira grande promessa que a gente tem na Bíblia. E se simplesmente Deus faz desaparecer todos os seres humanos da Terra, ele não estaria sendo fiel à sua própria palavra. E um Deus assim não seria confiável. Então, com Noé, ele é poupado pela graça de Deus e também uma forma de Deus mostrar, olha, a minha fidelidade, aquilo que eu prometi, ela vai ser algo constante. Pode se acostumar com a minha fidelidade. E apesar de violência, apesar do pecado, eu ainda não desisti de vocês, seres humanos. Eu quero resgatá-los, eu quero promover um caminho de redenção, mas eu acho que à medida que as alianças vão acontecendo, a gente vai começando a perceber aspectos de Deus, e essa aliança de Deus com Noé mostra a graça, principalmente através do sinal do arco, né, que a gente vê ali no final do capítulo 9, mas também nesse momento eu vejo de maneira muito forte a fidelidade de Deus sendo fiel à promessa que ele fez para Adão e para Eva logo que eles haviam pecado ali. Então Deus leva a sério aquilo que ele fala, né? E a gente pode ter segurança nisso também. E aí? Eu tô achando o André muito quietinho, viu? Não sei o que está acontecendo. O que eu gosto da... Bom, agora provocou, eu vou falar, né? O que eu gosto dessa... Pegando o gancho do Luciano, a gente falando por que Moisés, né? Desculpa, por que Noé, né? O texto vai dizer, Gênesis 6, 9, que Moisés, que Noé achou graça diante de Deus. Que ele era homem justo, íntegro, mas o grande destaque é que ele andava com Deus e por isso ele achou graça diante de Deus, né? E essa integridade junto com a justiça, a expressão quando junta, ela dá a entender uma justiça, uma promoção de justiça coletiva, né? Como se Noé fosse um promotor daquilo que é justo, né? Não que ele fosse, de fato, um homem impecável, mas ele era um homem que promovia justiça, uma justiça coletiva, relacional, social. E ele acha graça diante de Deus porque anda com Deus, e aí ele é chamado para aquele desafio enorme de construir uma arca e profetizar um dilúvio, mas a oferta de salvação não é só para ele, né? Ele era tão mal quanto os outros. A porta da arca estava aberta para todo mundo, para bom e mal, para puro e impuro. Quem quisesse entrar na arca podia entrar. Não havia barreiras ou restrições ou condições para se entrar na arca. Por um acaso, a família dele foi a que quis entrar. Curiosamente, era a família que andava com Deus. Mas não havia ali nenhuma condição comportamental, moral, ética, de conduta de vida. Quem quisesse e cresce na oferta de salvação podia entrar. O problema é que ninguém creu, né? Então, Noé não se difere de nenhum daqueles dos seus dias em determinado aspecto de natureza pecaminosa. E a família dele também não se difere, né, André? Porque depois que eles saem, você já vê os filhos dele fazendo besteira, né? Já tem problema com os filhos, ele mesmo, né, se embebeda, e daí tem a questão do filho e da nudez e etc. Eu estava lembrando aqui de um conto do Machado de Assis, chamado Na Arca, que para mim é uma linda ilustração desse espírito, né? Que é assim, ele escreve como se fossem uns capítulos a mais do relato do dilúvio, e daí no meio do conto dele ele começa a narrar os irmãos conversando sobre a divisão de terras que nem tem ainda, né? Então eles estão na arca, tem a água, e eles estão discutindo como vai ser dividida, e de repente o conto começa a se desenrolar e eles começam a brigar, e há uma reviravolta quando os filhos são retratados como animais, se batendo, se machucando, etc., e os animais olhando aquilo assustados, né? Por quê? E isso combina muito bem com o relato bíblico, que é o quê? A natureza deles é má, é pecaminosa, eles têm a tendência do mal, né? E é exatamente Noé e a sua família, né? Não tinha condição, né? Não tinha que preencher nada, não tinha que responder nada. Ele era só aí. E quando a gente olha para os homens que Deus usou, ou quando a gente olha para os grandes nomes dos heróis da fé e tudo mais, a gente não consegue entender por quê, né? Porque Deus escolheu. Mas quando a gente olha para Deus, a gente entende. Deus não os escolheu porque esses homens amavam a Deus, mas Deus os escolheu porque Deus os amava, né? O foco tem que estar sempre em Deus. A gente entende tudo quando a gente olha para ele. O problema é tentar fazer uma narrativa do processo de salvação de Deus a partir dos homens que ele salva. Nós, né? A gente nunca vai entender por quê. E a gente tenta entender, né? A gente olha para o coleguinha do lado e fica tentando entender.
por que ele ou por que eu e ele parece que não, né? Eu estou conseguindo vencer as coisas. É óbvio que Deus vai me escolher, porque olha, eu já venci isso, eu já venci aquilo, eu já... Agora, aquele ali do meu lado, Deus não vai escolher, ou não vai salvar. A gente está olhando para a gente, ou para o semelhante. Quando você olha para Deus, você entende tudo. Não depende nem um pouco da gente. Não tem como tentar encontrar características que façam a gente entender por que Noé, por que Moisés, por que Abraão, por que esses caras todos, por que Davi. Não tem. Se você olhar para os caras, não tem como você encontrar razões ou motivos. Mas a gente tenta entender. A gente, ou melhor, a gente tenta encontrar. Ah, mas Jó... Mas é porque Jó era íntegro. Por isso que Deus cuidou dele. Ah, mas escolheu Noé porque Noé era justo. Não, não era. É, isso aí, sabe, é muito sério, porque olhando assim para a minha vida mesmo, né, como eu tenho dito, eu tenho bem mais passado do que futuro a essa altura, né, mas olhando para a minha vida eu percebo assim que houve ou houveram momentos da minha vida onde eu me senti mais perto de Deus, porque, ou também porque, né, não só porque, mas e nesses momentos eu sentia que eu tinha vencido essa característica minha, né. E depois o tempo passou e você olha para trás e diz assim, puxa, mas que tolo eu era, porque eu venci isso, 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 mas eu estava errando em tudo aquilo, né? Sempre na vida você vai achar. E também acontece de você se sentir longe de Deus porque você não está conseguindo dominar isso, isso ou aquilo, né? Deus está sempre ao nosso alcance, né? Sempre nos buscando, sempre nos querendo, né? E nós temos que responder positivamente, logicamente. A aliança com Noé não foi simples, porque ele teve que construir uma arca. Olha o tamanho do trabalho bruto daquilo, olha o tempo que aquilo envolveu, o esforço, o investimento financeiro, a vergonha. Olha, foi um negócio gigantesco assim, né? Tinha uma coisa que Noé ia fazer, e depois ele tinha que entrar na arca, né? De vez em quando aparece uma notícia, esses dias teve a notícia aí de alguém que ganhou na loteria, mas não foi buscar o prêmio, né? Uau, 160 milhões de reais, né? As pessoas até comentaram se tinha morrido de Covid ou não. A graça é assim, né? Está disponível para nós, né? Agora, o fato de eu ser justo, acho que foi o André, não sei quem falou assim, Noé foi considerado justo porque ele andava com Deus, né? Ele caminhava com Deus, ele se relacionava com Deus. Só isso que pode fazer de nós, fazer com que Deus nos olhe como justos. Não que a gente seja, mas que Ele nos olhe como justos, né? E aí a gente pode pôr nessa lista aí do Noé, a gente pode pôr Abraão, pode pôr Moisés. Vamos falar um pouquinho sobre Abraão aqui, depois sobre Moisés. Bom, acho que eu posso puxar esse tópico também, porque Abraão ele vai ser o próximo personagem ali em Gênesis, próxima pessoa que vai, de fato, ter uma aliança com Deus, né? Especialmente lá em Gênesis 15, o Lucas até mencionou no início aqui da nossa conversa, mas, na verdade, essa relação de Deus com Abraão começa no capítulo 12. Né? No finalzinho do 11, a gente tem uma genealogia de quem é Abraão e tal, mas no capítulo 12 vem o chamado de Deus, de fato, para ele. Eu acho que vale até a gente ler os primeiros três versos aqui, para a gente... Opa, vocês estão conseguindo me ouvir? Sim, estamos ouvindo, manda ver. Para a gente ter uma noção desse chamado de Deus aqui. Então, capítulo 12 de Gênesis, versos 1 a 3 diz: O Senhor disse a Abrão: Sai da tua terra, da tua parentela e da casa do teu pai, e vá para a terra que eu lhe mostrarei. Farei de você uma grande nação, e o abençoarei, e engrandecerei o seu nome. Seja uma bênção. Abençoarei aqueles que o abençoarem, e amaldiçoarei aqueles que o amaldiçoar. E em você serão benditas todas as famílias da terra. Esse é o chamado que Deus faz para Abraão, mas algo que é importante para a gente entender esse chamado é o que acontece no capítulo anterior, que é da Torre de Babel, a famosa história da Torre de Babel, né? Porque, basicamente, o chamado de Deus para Abraão é uma resposta a Babel. Então, uma frase que vai conectar essas duas histórias, além de outros detalhes, é que o povo de Babel, eles estavam se unindo, se juntando contra o mandamento de Deus, que era de se espalhar, não é? Mas eles têm um propósito em se unir assim, né? Que é criar um grande nome para si mesmo. E no mundo antigo, uma forma com que você conquista isso é através de batalhas, né? Então, se você é um homem de guerra, um homem valente, alguém que
enfim, conquistou muitas batalhas, você tem um nome grande, você conquista esse status, né? Mas isso envolve, obviamente, violência e tudo mais. E Deus, ele desce até a Torre de Babel, né? E ele confunde as línguas, a gente já conhece a história, e espalha todo esse pessoal. Agora, ele chega para Abraão e fala: Abraão, você não precisa conquistar um nome para si. É eu quem vou te dar um nome grande, né? É algo que você vai receber como um ato de graça da minha parte. E, de novo, aqui a gente vai costurando, né, essa graça que vai passando por todas as alianças. Mas o que me chama a atenção é que Deus, ele, no capítulo 11, parece fazer juízo a Babel, né? Porque, de fato, ele espalha todo mundo entre as nações. Mas agora, quando ele chama Abraão, ele menciona: Abraão, eu quero que você abençoe todas as famílias da Terra. E para mim é muito difícil de ler isso e desconectar do capítulo 11. Ou seja, a missão de Abraão é tentar trazer esse povo disperso de Babel para o conhecimento do Deus verdadeiro, a quem eles estavam tentando usurpar o domínio, indo contra esse Deus. E agora Abraão, ele recebe esse chamado especial, depois vai ser concretizado esse chamado, essas promessas que ele recebe através da aliança lá no capítulo 15. Mas em essência, essa aliança da promessa que Deus faz com Abraão, ela não é só para favorecer Abraão, não é só para favorecer o eleito, mas é para que Abraão seja apenas um meio, um instrumento de Deus, um canal para que Deus alcance essas outras famílias da Terra que ainda não conheceram seu nome, que ainda não têm uma relação de aliança com esse Deus. Então, essa primeira parte, vamos dizer assim, da história de Abraão, essa parte das promessas de Deus, que envolve terra, que envolve descendência, que envolve um nome, ela não está centrada em Abraão como assim o ponto final das coisas. Ele é um meio para aquilo que Deus quer realizar no mundo. E eu acho que as alianças de Deus, ela sempre vai carregar isso, né? Deus, ele quer alcançar um fim e ele chama os seres humanos para serem parte disso. Não para serem a fonte da bênção, mas para ser um meio da bênção que vai alcançar todo mundo, né? Acho que essa é uma ideia que eu gosto bastante aqui nesse início. Deixa eu colocar um questionamento aqui, né? Quer dizer, o povo está junto e aí tá fazendo o que é errado, está buscando engrandecimento próprio e tal. Aí Deus espalha, diz assim: agora, se ficar junto, eles vão se separar de mim e não vai dar certo, espalha. Aí Deus suscita Abraão e diz: agora você vai abençoar todas as famílias da terra. Mas para você abençoar todas as famílias da terra, você tem que sair do meio da tua parentela também. Como é que essas coisas aí se encaixam, hein? Como é que essas peças se encaixam? Eu acho que aqui a gente tem, Pastor Fernando, uma repetição de um padrão que é muito importante em Gênesis e que vai se estender na Bíblia. Toda a separação que Deus faz, ela tem um propósito de unir, né? E a gente pode começar a observar isso lá em Gênesis 1. Nos três primeiros dias, Deus, ele separa as águas de cima, as águas de baixo, ele separa a luz das trevas, ele separa a porção seca da porção molhada. Mas no final da semana, tudo isso fez parte de um processo que é criar o mundo perfeito de Deus. Se a gente vai para Gênesis 2, o homem é separado de si mesmo, né? Deus tira uma costela de Adão, e aí tudo isso para que no final do capítulo 2, essa costela, que agora tem a forma de uma mulher, né? Deus forma a mulher a partir dessa costela, para unir o homem à mulher, e Deus vai dizer: olha, tornem-se vocês uma só carne. E da mesma forma, a gente vê Abraão sendo separado, depois Israel sendo separado, mas sempre com o propósito de unir. Não é uma separação, de novo, né, como um fim em si mesmo, mas sempre visando algo maior, que é o propósito de Deus, de abençoar. Esse ciclo da bênção continuar, né? Está desde Gênesis, mas que vai ser sempre um esforço divino de trazer de volta para a realidade humana. Que coisa legal, hein? Então, dá para pensar muito nisso, né? Para parar e isso aí, pensar num monte de coisa e meditar um monte sobre isso. Alguém quer comentar alguma coisa a respeito ainda aqui de Abraão? E, de repente, se quiser, já comenta e já passamos para a aliança com Moisés. Acho que eu vou fazer esse gancho, então. Já vamos lá. Moisés com Abraão, para a gente avançar. Mas o curioso é que essa promessa feita a Abraão, ela vai justamente se cumprir, ou melhor, vai começar a se cumprir depois de um longo período de tempo, quando o povo está escravo no Egito e eles começam a clamar por socorro de Deus, porque eles estão sendo oprimidos. Então, há um paralelo feito entre Gênesis 12,
de 1 a 3, ou Gênesis 12, de 1 em diante, que o Luciano mencionou para a gente, com Êxodo 6, de 1 a 8. Lá em Êxodo 6, de 1 a 8, Deus chega para Moisés e fala: Moisés, eu vou libertar o povo, porque eu fiz uma aliança com Abraão, Isaac e Jacó, e eu preciso cumprir essa aliança. Há um intervalo de tempo para que isso se cumpra, e o próprio Deus menciona isso a Abraão, né? Em determinado momento ele fala assim: não vai ser por agora, eu vou dar um tempo. E é um tempo, e assim é uma coisa que me fascina nessa história, porque todas as atitudes de Deus envolvem manifestação da sua graça. Deus permite o cativeiro egípcio, e antes de levar o povo para Canaã, para enfim cumprir ali o start da sua promessa, né, de uma grande descendência, de dono de terras, né, em misericórdia e como uma proposta de tempo de graça para os povos que habitavam Canaã. Então, antes de destruir ou de destituir as terras dos povos que habitavam Canaã, Deus permitiu que o povo de Israel ficasse no Egito como escravo para oferecer um tempo, um longo tempo, de graça para aquele povo, até que então ele determinasse juízo. Falou: agora eu vou libertar Israel do Egito, eles vão possuir a terra, enfim. E aí ele entra num acordo com Moisés. E o acordo que ele entra com Moisés, ou a aliança, o pacto que ele vai entrar com Moisés, aí é algo que vai inserir um evento no Sinai também, que a gente vai chegar lá, mas é uma espécie de Deus recordando a Moisés a aliança que ele fez com Abraão. Eu penso nas alianças como uma espécie de timeline da graça, sabe? Durante todo o texto sagrado, você tem uma timeline, né? Uma linha do tempo em que as alianças de Deus vão dando marcos nesse tempo de manifestação da graça. Olha, lembrem-se da promessa que fiz, eu serei fiel àquela promessa que fiz a Adão. Lembrem-se da aliança que entrei com Noé, eu serei fiel à aliança com Noé. Lembrem-se da aliança que fiz com Abraão. E agora ele chega para Moisés em Êxodo 6 e faz exatamente isso. Lembre-se, Moisés, que eu me lembrei da promessa que fiz a Abraão e vim. E é curioso que também no início do livro de Êxodo, o que faz Deus se mover em função do homem é o clamor por justiça. Deus vai dizer assim: eu vi a maneira como meus filhos estão sendo oprimidos, eu ouvi o seu clamor e eu então desci. O clamor por justiça move Deus. O clamor por justiça move Deus. Então eu desci para libertá-los da opressão com que estão sendo oprimidos. Essa opressão não era só, e vale destacar e sublinhar, essa opressão não era, talvez primariamente, mas não era só uma opressão espiritual de Faraó sobre o povo, mas era especialmente uma opressão social. O povo não tinha descanso, o povo era escravizado, o povo não tinha direito, o povo escravo. Então Deus os liberta. E a libertação do povo do Egito talvez a maior revolução social que acontece naquela época. Porque Deus os tira de uma condição social, de um modelo de sociedade, e estabelece em seguida uma nova estrutura de sociedade, onde ele confere direitos aos povos, e ao seu povo, e ainda diz assim: esses mesmos direitos que conferi a vocês, eu também estou conferindo aos estrangeiros que, porventura, venham a habitar nas terras de vocês. E aí ele traz e resgata um elemento da aliança edênica. E o primeiro elemento da aliança edênica que ele resgata é o sábado, é o descanso, que não havia no Egito. E ele estabelece o descanso para um povo que tem que se lembrar de como é ser livre. Descansar. Ele restaura isso, né? Ele restaura o descanso. E o descanso tem um elemento espiritual, de memória da criação, e também passa a ter um elemento de memória da libertação. Ou seja, lá em Êxodo 20, você vai ter o mandamento do sábado, o porquê do mandamento, porque Deus criou, porque eu sou o Criador, mas na releitura do mandamento em Deuteronômio 5, você vai ver que o motivo muda. O motivo é porque eu sou Deus que te libertou. Ou seja, uma condição espiritual, mas também uma condição social, de descanso. Ou seja, você é livre, e o descanso é o que te lembra de que você é livre. E não só você vai descansar, mas o forasteiro, o estrangeiro, quem vier para dentro das suas casas passa a ter esse direito. Se estabelece uma nova estrutura de sociedade.
E para não me prolongar mais, tudo isso culmina justamente no Sinai, tudo isso culmina no momento em que Deus vai dar as 10 palavras dele, as instruções que ele dá para o povo, e entra numa aliança em que ele garante liberdade, liberdade espiritual, liberdade social. A lei de Deus é uma garantia de liberdade. Não é uma lei de restrições, é uma garantia de liberdade. E é importante lembrar, para quem está assistindo a gente, isso é muito importante de se lembrar. E aí, depois eu deixo os demais comentarem a respeito, mas a ordem dos eventos interfere totalmente no resultado. Primeiro Deus liberta, primeiro Deus manifesta a sua graça, e só depois ele apresenta a sua lei. Ele apresenta a sua lei para um povo liberto. Ele apresenta a sua lei para um povo já salvo, já liberto, já tendo recebido a sua graça. Ou seja, guardar a lei não é uma condição para ser livre. Obedecer a lei não é uma condição para ser livre, perdoado ou salvo. A liberdade é que é uma condição para a obediência. Só podem obedecer aqueles que são livres. É por isso que Deus primeiro liberta o povo para depois dar uma lei ao povo. Ou manifestar, de fato, né, em pedras uma lei. Ou seja, ele liberta e diz assim, agora vocês livres têm todo o direito de escolher, mais uma vez, voltar a fazer a minha vontade aqui, de acordo com essas 10 palavras que eu vou dar para vocês. Mas eu acho que a gente pode conversar. Eu quero destacar, nesse todo que você falou aí, uma coisa, assim, porque nisso tudo a gente não pode esquecer um fio, né, que é o relacionamento. Deus cria por amor para se relacionar com o ser humano corta o relacionamento, Deus procura, e de novo aqui na aliança, em todas as alianças que ele fez, né, com Noé, com Abraão, agora com Moisés, de novo está o relacionamento, ou seja, Deus procura para ter um relacionamento íntimo com esse povo e comigo, né? Deus é meu amigo, porém, que Deus é meu amigo, isso é claro. Agora, eu sou amigo de Deus, esse é um outro assunto, é uma segunda página, né? Deus é meu amigo, agora eu preciso ser. Então, é isso aí que está enquadrado naquela questão assim, eu quero ser, vocês vão ser o meu povo e eu vou ser o Deus de vocês. Aí está o relacionamento, assim, né? Eu e vocês intimamente relacionados, uma partida e uma contrapartida, né? Eu acho que alguém tem alguma coisa mais para comentar com isso aí? Já vamos emendando na quinta-feira? Eu acho, fazendo uma ponte aí entre a última coisa que você falou, né? Eu serei o Deus de vocês, vocês serão meu povo, né? O povo não cumpre com as expectativas, né, dessa aliança, né? A ponto de, por exemplo, em Oséias, Deus chegar para o povo de Israel e falar assim, olha, lembra que eu falei para vocês que eu era o Deus de vocês? E agora eu digo, eu não sou, né? E ele até diz, eu não sou, fazendo uma referência ao eu sou lá de Êxodo, né? Quando ele faz aliança com o povo. Então é séria a fala, né? E por que isso acontece? Porque existiam, como o André comentou lá no início, né, expectativas, né, em relação a essa aliança. Existem estipulações, né? Lembra? E também bênçãos e maldições. Então, o povo não cumpre, né, com o que havia sido combinado, e agora vem as maldições da aliança. E o ápice das maldições da aliança é o exílio, né? O povo perder a terra deles. Então, inicialmente, a primeira coisa que Deus cumpre da promessa é uma grande descendência, e daí o André comentou agora sobre Moisés, né, e o episódio que Deus resgata o povo e dá uma terra, e agora sim se cumpre, né, terra e descendência, e agora como ápice, né, da quebra da aliança, das maldições da aliança, eles perdem a terra e são espalhados por todos os lados do planeta, né? E aqui, no livro de Jeremias, a gente está justamente nesse período crucial da história de Israel, né? Eu acho só importante antes deixar claro que não é porque existem bênçãos e maldições na aliança de Deus com Israel que a vida religiosa funciona numa dinâmica de causa e efeito, né? Muito pelo contrário. As bênçãos e maldições que Deus tem com Israel, elas têm um propósito bem específico para Israel, numa dinâmica de Israel ser testemunha de Deus para todos os povos, né?
Não é porque eu sou infiel e agora virão maldições na minha vida, porque eu sou fiel, agora vou receber bênção, né? Porque é isso que muitas vezes a gente ouve. Mas voltando, né? Em Jeremias, a gente tem um livro muito complexo estruturalmente, e ele parece dividido em duas partes, onde nós temos anúncios desse exílio, dessa destruição, e depois a execução, o relato disso sendo efetivado. Só que no meio disso, a gente tem o recheio desse sanduíche, um recheio bem fininho, né? Que é o quê? Um livro chamado, dentro do livro de Jeremias, Livro do Conforto, que vai mais ou menos do capítulo 29 ao 33, onde a gente tem uma promessa sendo reconfirmada com o povo. E essa promessa é uma promessa de uma nova aliança. E daí a primeira coisa que a gente pensa logo de cara é, poxa, então é uma outra aliança, porque ela é nova, não é igual a outra. Só que é importante a gente lembrar que aqui, novo, né, e o verbo, a palavra em hebraico é hadash, não tem primariamente o sentido assim, temporal, mas sim qualitativo. Então, novo quer dizer da qualidade de novo. Não que ele é novo, porque antes não tinha, o outro já passou e agora tem esse que é novo, né? Mas é da qualidade do novo. E quando a gente compara, por exemplo, Jeremias 31, do 31 ao 37, que é onde a gente vai ler sobre a nova aliança, com o 32, 37 a 41, essa nova aliança é chamada de eterna, né? Então, que nova aliança é essa? É a eterna. Então, Deus promete manter ou restaurar essa aliança que ele faz desde a fundação do mundo, uma aliança que é eterna. Tanto é que na descrição dos elementos dessa nova aliança, a gente vai ver aqui vários, uma coluna comum, por exemplo, né, vou pegar a mosaica que a gente estava falando agora, então uma coluna comum com a aliança mosaica, é o mesmo Deus, é o mesmo povo, as leis são as mesmas, e vários outros elementos. Existem diferenças? Sim. Mas Lucas, a coluna vertebral é a mesma. Lucas, você estava falando da coluna, aí deu uma falhadinha. Se você puder repetir assim, Deus vai pegar a coluna? Existe uma coluna comum, né, por exemplo, da nova aliança com essa aliança mosaica que a gente falou agora há pouco. Então, existem elementos comuns às duas. Né? Por exemplo, o mesmo Deus, a mesma descendência, a mesma lei. Talvez, para muitos, o problema envolva o versículo 32 do capítulo 31, quando eu digo aqui, assim, não igual a que eu fiz com os pais de vocês. Só que, na sequência, quando vai ser dada uma explicação sobre essa diferença, é enfatizada um novo homem, né? Um homem diferente do que era o homem, entre aspas, Israel. Então, esse novo homem, agora, é um homem que tem o coração circuncidado. A gente também tem o elemento do Messias, que é trazido aqui. E não significa que Israel ou pessoas não viveram essa realidade de um coração circuncidado e etc. Mas como povo não existiu. Como grupo não existiu. Tanto é que a aliança foi quebrada, né? Então essa nova aliança é a eterna aliança. A aliança que agora tem o povo como um todo com o coração circuncidado. Lembrando que essa ideia de coração circuncidado não é nova também, né? Quando a gente lê lá Deuteronômio 10, Deuteronômio 30, aparece desde o início Deus falando, o coração de vocês, eu quero circuncidar o coração de vocês. Então, não é nada novo, né? Não é nada novo temporalmente. É a eterna aliança aqui sendo restabelecida, sendo confirmada. Só que agora tem Messias, agora tem um contexto universal. Agora, o povo tem um novo coração como todo, como coletivo. Show! Muito legal isso aqui. Eu estou lembrando aí de Jesus, né, do cumprimento de tudo em Jesus, né, quando Jesus diz assim, eu vim para que vocês tenham vida em abundância. Né? Ou seja, lógico, Deus se preocupa com o social também. Né? O André estava falando que teve uma... que foi uma revolução social também, foi. Deus se preocupa com a nossa vida. Essa vida em abundância que Jesus fala, é essa vida que a gente tenha, essa vida em abundância. Mas, do mesmo jeito que o povo veio sempre quebrando, e agora essa nova aliança, a gente vê que ela também foi quebrada, porque tudo isso que foi visto
por Deus e proposto por Deus para que, como povo, eles usufruíssem, né, dessa nova aliança, também foi quebrado de novo, né? Então, a gente vê que, do mesmo jeito, o povo, como povo, não usufruiu desses bens sociais, né? E a gente vê que, quando Jesus veio, Israel estava ali, né, dominado por Roma e tal. E, finalmente, o povo é espalhado e, agora, os gentios, né? E eu queria fazer uma conexão com o final agora, porque, de novo, Deus faz promessas para o povo dele que está espalhado no mundo, né? De congregar esse povo, essa igreja invisível, né? E desse remanescente. Agora, todos são planos e promessas de Deus para um povo fiel, né? Hoje, esse povo não é um povo visível, é um povo invisível que está espalhado por todo mundo, no objetivo de, como disse o Luciano, reunir ou influenciar, né? Temperar o mundo inteiro para poder encontrar com Deus, né? E finalmente fechar esse cerco do relacionamento, né? Onde Deus procura o relacionamento com o homem e finalmente ele fecha, onde nós vamos poder estar para sempre com ele de novo no mundo, sem dor, nem pecado, nem nada. A gente poderia partir assim para considerações finais, curtas, o nosso tempo já está estourando, e eu queria que cada um fizesse uma consideração final, um encerramento da lição dessa semana. Vamos lá. Luciano. Eu vou pegar um gancho com a última coisa que o Lucas estava falando sobre a nova aliança, e uma das expectativas que a gente tem ali é de que a vontade de Deus, né, a lei, vai fazer parte interna do ser humano, né, desse novo homem que o Lucas estava dizendo. Ninguém vai precisar ensinar um ao outro, porque a vontade de Deus vai ser algo presente no interior do coração de cada pessoa e inscrita, né, na mente de cada pessoa. E isso é algo que a gente observa lá em Deuteronômio, né? Uma das coisas que Deus tinha pedido ao povo é: me ame com todo o teu coração, com todas as tuas forças, com todo o teu entendimento, desejem fazer minha vontade mais do que qualquer outra coisa. E isso permanece, né? Eu acho que Deus está tentando resgatar essa parceria do ser humano, né, em cumprir esses planos maravilhosos que ele tem para os seres humanos, para esse mundo, de salvação, de paz, de bênção. Mas eu acho que a gente precisa, assim, desejar a palavra de Deus, desejar fazer a vontade de Deus mais do que qualquer outra coisa, tornar ela realmente algo central na nossa vida. Eu acho que a aliança também tem a ver com isso. André? O que veio à minha mente durante o nosso estudo dessa semana, central, assim, é a revelação do amor de Deus através desses acordos que ele faz, né? A vulnerabilidade com a qual ele se coloca é a vulnerabilidade de um pai com um filho, né? É uma demonstração de amor. Apesar de toda a autoridade, ele se rebaixa, é uma palavra ruim, mas ele se rebaixa ao nível do filho e faz acordos com o filho. Ele não precisa fazer isso, mas ele faz. E assim ele revela amor. E é curioso que, ao revelar amor, a gente falou sobre lei no Sinai e tudo mais, é a maneira que o amor é a maneira que, de fato, transforma outras pessoas. A manifestação, a revelação do amor. E é Paulo quem vai dizer isso lá em 2 Coríntios 5,14. Ele vai dizer assim: pois é o amor de Cristo que nos constrange a viver em novidade de vida. Não é o medo. Deus não estabeleceu ali pânico, terror ou medo. Não é a manipulação da culpa. Não é a manifestação do juízo ou a pregação do caos que transforma a vida das pessoas. O que transforma a vida das pessoas é a manifestação do amor de Deus. Então, quando eu encontro, o pastor Fernando falou de Deus ser nosso amigo, mas de nós sermos amigos de Deus também, ou seja, de Deus nos amar, mas nós também amarmos a Deus. Quando eu encontro na figura de autoridade Deus alguém que é todo misericórdia, alguém que revela amor, onde ele talvez poderia revelar outra coisa, eu não tenho como não amar esse alguém. E mais do que isso, eu não tenho como não querer obedecer esse alguém. Porque quando eu errei, ele podia me punir, mas ele usou de misericórdia. Então, como desobedecer ou desacatar aquilo que esse alguém pede de mim? Eu acho que as alianças revelam a graça de Deus, mas especialmente a manifestação do seu amor. Aqui acolá, a gente quebra essa aliança. Aqui acolá, o povo quebrou essa aliança.
mas Deus se manteve fiel a ela. Lucas? O meu comentário vai dialogar aí com o que o André falou, e eu acho que essa é a questão essencial na minha visão em relação à lição, né? A quebra da aliança da nossa parte vai ser constante, né? Mas tão constante quanto a nossa quebra, existe a fidelidade de Deus em relação à aliança, né? E uma coisa que eu acho muito legal das maldições da aliança é o fato delas se cumprirem. Porque as maldições se cumprirem são a palavra de Deus se cumprindo. E por elas se cumprirem, por a maldição vir, né, no caso com Israel, a gente tem na vinda da maldição a garantia de que ela vai desaparecer, porque Deus promete ir além da maldição da aliança, né? Então, de novo, inclusive na maldição, a gente vê manifestação de graça. Até porque as maldições da aliança serviam para acordar o povo, né? Eram anúncios, olha, volta, volta. E mesmo quando já chegou no último anúncio, ele falava, olha, mas mesmo assim, eu vou juntar vocês lá no futuro, vou trazer vocês de volta, eu vou habitar no meio de vocês. Esse movimento é divino, né? Isso é absurdo, né? A aliança é graça, porque é Deus vindo apesar de nós, apesar de nós. E quando eu olho para mim, eu não vejo nada mais do que graça nessa iniciativa divina constante de se relacionar. Como vocês já comentaram, não tem outra resposta a não ser responder da maneira tosca que nós temos, né? Tentando obedecer e falar com ele. Amém. Deus oferece para a gente um abraço, um relacionamento de pai e filho, e um filho que é amado, ama obedecer o seu pai, né? Bom, quero agradecer a presença de vocês três, tá? O Lucas, o Luciano e o André. Eu também quero agradecer muito a sua presença, não só eles e eu aqui fizemos a lição, mas você também, através aí do chat, né, pelo YouTube, pelo Facebook, porque tudo que você vai escrevendo e comentando vai retroalimentando isso que a gente está estudando e vai formando esse todo que é a nossa lição. Então, muito obrigado pela sua participação também, e a gente espera você na próxima sexta-feira com a nossa classe de professores. Antes de despedir, eu quero fazer uma oração. Deus amado, entregamos a nossa vida nas suas mãos. Pedimos que o Senhor derrame o seu amor e sua misericórdia sobre esse mundo, Senhor, que sofre, e sobre cada um de nós individualmente. Em nome de Jesus, amém. Tchau para vocês, até a próxima sexta.